Os tratores fabricados na China geralmente são competitivos em preço em relação aos fabricados em outros países. E muitos agricultores em países de baixa renda escolhem esses tratores devido ao seu baixo custo. No entanto, é importante lembrar que a qualidade e desempenho de tratores fabricados na China variam, sendo que alguns fabricantes chineses não possuem uma boa reputação global, e o suporte técnico e a oferta de peças de reposição também podem ser limitados. Então, é preciso levar esses fatores em consideração. Outro fato interessante é que, como a China é um país intercontinental, há muita disparidade no uso da tecnologia no campo entre as regiões do país, sendo que a região mais desenvolvida usam máquinas e tratores mais modernos e eficientes, e a região menos favorecida e mais tradicional ainda usam os velhos tratores de antigamente e ainda bastante mão de obra. Veja agora os principais tratores usados na agricultura chinesa, com destaque para os pequenos e eficientes mini-tratores, que fazem de tudo na roça. Os microtratores na China englobam os motocultivadores e os que chamam aqui no Brasil de Tobatas, em referência à marca mais famosa deles. Eles fazem de tudo no campo, desde arar a terra, capinar a lavoura, descompactar os canteiros da horta, chegar terra no pé das plantas, revirar a terra para misturar o adubo e muito mais tarefas que facilitam e muito a vida do homem no campo, na lida diária com a terra. A China usa pequenos tratores e máquinas na agricultura por várias razões. Uma das principais é o fato de que a maioria dos agricultores chineses são pequenos agricultores, que possuem pequenas propriedades rurais. Os tratores e máquinas de pequeno porte são mais adequados para essas propriedades, pois são menores e mais fáceis de manusear. Além disso, esses tratores também são geralmente mais baratos e econômicos, facilitando a aquisição e uso pelos pequenos agricultores chineses. Outra razão é o fato de que as condições agrícolas na China variam muito de região para região, com áreas montanhosas que podem ser acidentadas e de difícil acesso, e também de áreas planas ou pouco inclinadas. Assim, tratores e máquinas de pequeno porte são mais adaptáveis para esse tipo de terreno. Os mini-tratores chineses são um show à parte na moderna agricultura mandarim. Eles fazem praticamente tudo na agricultura, como arar e gradear com profundidade o solo, fazer estrada com a utilização da lâmina de corte, abrir covas no solo para plantio de árvores, fazer o carregamento de terra ou mesmo limpeza de terrenos, como uma pá carregadeira, fazer a roçagem usando um implemento com roçadeira, fazer o transporte da colheita usando uma carreta acoplada, fazer plantio direto como uma plantadeira e consegue até mesmo fazer canteiro e ainda passar o plástico filme. Outro grande destaque dos mini-tratores chineses são as valetadeiras e os encateradores, que podem abrir canais de irrigação e também fazer canteiros para o cultivo de hortaliças, deixando pronto para o plantio os canteiros como se fossem feitos manualmente, e levaria dias e dias e muita mão de obra. Os chineses fabricam uma variedade de modelos de colheitadeiras para a colheita de hortaliças, milho, trigo, cana-de-açúcar, legumes como batata doce e cenouras e outras culturas, e até mesmo de feno para o gado. As colheitadeiras fabricadas na China geralmente possuem tecnologias avançadas, como sistema de seleção e limpeza de grãos, e também sistemas de corte e coleta automatizados. Essas máquinas geralmente possuem motores com boa economia de combustível, sistemas hidráulicos avançados e transmissões automáticas. Algumas colheitadeiras chinesas possuem também tecnologias de condução assistida e automatizada, permitindo ao operador controlar a colheitadeira com maior precisão e eficiência, ajudando a aumentar a capacidade de colheita e reduzindo o tempo e o esforço do operador. As plantadeiras são ferramentas importantes utilizadas na agricultura para plantio de muitas culturas. E as plantadeiras fabricadas na China são destinadas ao plantio de arroz, trigo e hortaliças. Mas
o grande destaque são as plantadeiras de árvores para reflorestamento, já que a China conseguiu recuperar milhares de quilômetros de mata nativa usando essas plantadeiras automáticas. As plantadeiras chinesas possuem tecnologias avançadas, como sistema de distribuição precisa de sementes, sistemas de cobertura de solo e sistemas de fertilização automatizados, possuindo assim maior precisão e eficiência, ajudando a aumentar a capacidade e a velocidade do plantio. Os tratores com roçadeiras chinesas são máquinas que usam sensores para cortar somente o mato e deixar intactos as plantações comerciais. Elas possuem tecnologia avançada que identificam frutíferas e outras culturas, roçando e carpindo somente o mato, com grande rapidez e eficiência. Algumas usam até choques elétricos para secar e matar as ervas daninhas da plantação. Os tratores autônomos são, atualmente, a grande novidade da indústria agrícola chinesa. São drones para pulverizar pesticidas, robôs para colher frutas e vegetais, e tratores autônomos para o plantio e colheita, e também roçadeiras super rápidas que cortam o mato em um piscar de olhos. Esses veículos usam tecnologias com sensores, GPS e inteligência artificial para navegar e realizar tarefas de forma autônoma. Isso permite que as tarefas agrícolas sejam realizadas de forma mais eficiente e precisa, além de reduzir o risco de lesões para os trabalhadores. No entanto, ainda existem desafios a serem superados, como a adaptação a condições climáticas adversas e a integração com outros sistemas de produção agrícola. E aí, ficou com vontade de ter uma dessas máquinas e tratores chineses? Não se anime muito não, pois até é possível importar alguns desses tratores, inclusive comprando pela internet, mas os preços não são muito convidativos, já que sofrem a taxação de imposto de importação, deixando os preços mais caros, muito perto dos nacionais. E tem mais, já pensou como seria fazer uma manutenção em um tratores desses? Arranjar mão de obra especializada e peças então? Nem se fala, né? Não seria fácil conseguir peças de reposição, com tanta burocracia e as taxas que temos no Brasil. Então, é bom você se contentar aí com os tratores brazucas mesmos. Essas máquinas da China, gente, são para a China. Esse foi o vídeo que te mostrei as principais máquinas agrícolas que são usadas na agricultura chinesa. Obrigado por assistir e até a próxima!